Enquanto o prefeito Paulo Garcia viaja para a Espanha e só deve chegar na sexta-feira, dia 6, na Câmara Municipal de Goiânia, vereadores votam o projeto da data base dos servidores, retroativa a 2014. Na primeira votação na Câmara, o veto do prefeito foi mantido. A categoria agora estuda a possibilidade de entrar em greve. O projeto do veto da data base dos servidores municipais foi o terceiro a entrar em pauta com 28 vereadores presentes e provocou alvoroço. A discussão foi sobre o veto do prefeito Paulo Garcia à emenda que universaliza o aumento salarial de 6,28% e o reajuste retroativo a maio de 2014. Para a derrubada do veto, precisaria ter 18 votos a favor da derrubada. E não foi o que aconteceu. Com 18 votos, os vereadores decidiram pela manutenção do veto da prefeitura. Uma proposta de parcelamento, de pagamento da retroatividade, não dando um acordo, aí sim acho que pode haver, mas antes disso, o diálogo para ver se achamos a retroatividade. Com a manutenção do veto, os vereadores que foram contrários, que votaram pela derrubada do veto, agora devem propor uma emenda, um novo projeto que tramita na Comissão de Constituição e Justiça. O novo projeto prevê o pagamento da data base de 2014 em parcela única em abril deste ano e o pagamento da data base de 2015 dividido em 3 vezes, de maio deste ano a janeiro do ano que vem, sem o pagamento de retroativos. Está se construindo como verdadeiro calote, né, contra os trabalhadores o não pagamento da retroatividade. Então é um direito constitucional que precisa ser garantido e essa casa de leis tem que, em primeiro lugar, respeitar a Constituição brasileira. A categoria não descarta a possibilidade de uma greve. A categoria vai estar avaliando, porque não dá para segurar e aguentar tanto desrespeito com o trabalhador público de Goiânia, que dá a vida para que a saúde funcione.